Oi, gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo de top nesse canal. Estou aqui escovadíssima, porque hoje é sexta-feira, né? Dei uma escovinha aqui. Eu usei esse produtinho aqui da Segredo dela, gente, que é uma escova secadora, modeladora, com pentealizador, função 5 em 1. Então é um produto assim que é bem fácil. Então, meu cabelo já estava hidratado aí com a linha da Lola que eu mostrei pra vocês, né? Que é essa aqui. A Rapunzel, não dava muita coisa assim em relação ao fio pra ela não, viu? Secou natural, não ficou muito bom não, mas com a escova, minha filha, que produto. Então, vamos lá pro vídeo de hoje. Então, o vídeo de hoje tá babado, gente. Muitos produtinhos aqui importados que aparecem na promoção, lá na Laúsa, Beleza na Web, Época Cosméticos, vários outros sites aí. Então, vamos lá. É, vou falar hoje aqui com vocês de condicionadores de nutrição. Se vocês quiserem, eu trago outras opções aí dessas etapas. Pode deixar, eu trago. Só deixar aqui no comentário, tá? Então, vou começar aqui por um. Deixa eu ver, gente. É tanto condicionador bom. Eu vou começar por um aqui que, entre aspas, é o mais leve, sabe? Não é o Vela Fusion que eu quero falar, mas é o Vela Oil Reflections, que eu gosto mais da versão do condicionador do que da máscara, acredita? Então, assim, não tem aquele super poder de peso, sabe? Mas se você tem um cabelo progressivado, aquele cabelo selado, você quer aquele brilho a mais, né? Sem pesar o seu cabelo, você vai gostar bastante. Mesmo hoje, com meu cabelo mais flozinho, eu gosto muito desse condicionador, tá? É, continuando aqui, vamos ver o que é que eu vou falar. Vou falar aqui agora de Argan. Argan Oil da Kerazy, gente. Esse condicionador, ele é muito, muito, muito bom. Muitas vezes eu prefiro até ele em relação à máscara. Ele traz muito selamento, muita sedosidade, muita maleabilidade. Então, se seu cabelo tá assim, aquele cabelo mais ressecado, você vai amar esse condicionador. Esse aparecer na promoção, como apareceu esses dias, gente, tava por R$ 30, né? Ela usa um condicionador de litro. De 1 litro, com cupom Milena Dominique 10, mais Pixar, é por 24 e pouco. Então, assim, se aparecer de novo, tu se agarra com esse. Tu já se agarrou, porque é um condicionador que vale muito a pena. Ele não só vem óleo de argan, vem uma série de outros óleos. Agora eu não tô lembrada. Mas já tem resenha aqui no canal, tá? Sem contar que o cheiro é maravilhoso. Esse produto aqui, ele é muito bom. O shampoo, assim, o meu já tá, assim, quase acabando. É um dos shampoos de litro que eu mais usei na minha vida. O próximo aqui é um condicionador, gente, que eu gostei muito mais dessa versão rosinha do que da amarelinha. Tô falando da marca Ice. Esse aqui é o Repair My Hair. Já falei muito da máscara, mas o condicionador, gente, é perfeito. Então, ele é um condicionador, assim, que não é só aquele condicionador, ah, pra trazer desembaraço. Ele é um condicionador de tratamento que você pode alternar com a máscara, tá? Tem o cheiro do perfume da Carolina Herrera, o Good Girl, né? Aquele maravilhoso lápis, Maria. Um cheiro muito bom, um cheiro da riqueza. Vou até passar aqui assim, sabe? É um cheiro muito, muito bom. Então, assim, se tu usar o shampoo, o condicionador e tu usar o leave-in da linha, minha amiga, não tem pra ninguém não. É maravilha, é perfeição. Então, eu senti que essa versão aqui é a versão mais encorpada, sabe? É uma versão que traz também um efeito preenchedor, porque vem com proteína, mas não é, não vai trazer reconstrução, não. Então, o cabelo fica lindo. Só basta dizer isso pra você. Já tem resenha aqui no canal de toda essa linha aqui. É perfeita essa linha. Eu sou apaixonadíssima por essa linha. Aqui da Ice é a versão que eu mais gosto, tá? Continuando aqui, falando sobre Kerazys, eu tenho aqui um refil que eu comprei lá no site da Elaúsa. Então, esse aqui é o Repairing. Então, esse aqui é a versão, essa aqui é a versão antiga, que eu sou, assim, cachorrinha dela. Então, eu disse, meu Deus, eu tenho que ter pelo menos um refil. Eu lembro que tava na promoção os outros, mas eu não consegui comprar, porque lançaram a super promoção e acabou a versão antiga, né, sem ser refil. E aí eu só consegui mesmo a versão refil. Então, assim, gente, é um produto maravilhoso, maravilhoso mesmo. Ele é denso, ele é encorpado, ele tem um cheiro de rosas. É um condicionador perfeito, não só pro dia a dia, mas assim, para você que usa fonte de calor, sabe? Você quer dar aquele tratamento, mas é uma máscara. É uma máscara. Os condicionadores da Kerazys são todos máscara mesmo. Esse aqui é mais pesado de óleo, é mais denso. Sou louca, apaixonada, cachorrinha aqui desse condicionador. Você já sabe, eu já falei dele aqui várias vezes pra vocês. O próximo aqui é um, meu Deus do céu, esse aqui também é uma máscara, gente, que é o All Soft Mega Curls. Olha, esse produto aqui, minha filha, não precisa de máscara na tua vida. Então, ele é uma versão para cabelos cacheados. Então, em relação à versão O Soft Mega, essa aqui é ainda mais puxada ali pro óleo, sabe? Então ela é mais densa do que a versão tradicional, que inclusive já tem resenha aqui no canal. Já trouxe também resenha desse aqui, fazendo comparação com o Soft Mega tradicional. Então, gente, eu fiquei apaixonada por esse condicionador. Eu amei esse condicionador. Então, assim, trouxe mesmo sem passar leave-in. Meu cabelo ficou lindo, incrível. Um leave-in, meu Deus do céu, é uma coisa perfeita. Se você não gostou da versão tradicional do All Soft Mega, você vai se apaixonar por esse aqui se você gosta de nutrição. Não é uma nutrição que, nossa, meu Deus, meu
cabelo vai ficar encebado. Não é, gente. A gente tá falando de rede, a gente tá falando aqui de produto profissional, tá? Então eu amei essa versão aqui. Nossa, eu amei demais. Gostaria até de usar mais vezes. Deixar aí por 10 minutos, sabe? Também faz um efeito ainda melhor no cabelo. Mas eu sei que com 5 minutos meu cabelo já ficou assim, capa de revista. Então é sensacional esse produto. O próximo produtinho aqui, deixa eu ver qual é. Deixa eu ver. Nananana. Vou colocar aqui em terceiro lugar esse aqui da Vela Ultimate Repair. Essa linha aqui da Vela, gente, é nutrição com reconstrução. A reconstrução fica aí por conta do alfa hidroxiácido, que no caso aqui é o ácido málico, tá? Mas essa linha vem muito, muito rica e carregada no ômega 9, gente. Eu fiquei apaixonada por esse condicionador. É também um produto que é uma máscara, tanto que não tem máscara na linha ainda. Pode ser que um dia eles lancem, mas assim, por enquanto só tem o condicionador mesmo. Aquela versão potão é condicionador, tá, colega? Então, assim, gente, isso aqui é perfeição para um cabelo danificado por fonte de calor, aquele cabelo queimado de prancha, perfeito. Cabelo que passou aí por coloração, descoloração, isso aqui é rei, tá? Então, assim, esse produto aqui é maravilhoso. Essa linha vive de gotada, gente, vive de gotada. Eu não sei como é que tá hoje, mas assim, eu lembro que quando chegou aqui no Brasil, meu Deus, tudo não tinha, não tinha, simplesmente não tinha. E o shampoo da linha, gente, é melhor do que o da Terapixa. Só basta dizer isso pra vocês, né? Então, fiquei bem apaixonada por esse condicionador. Em segundo lugar, aqui eu vou deixar um, que é um dos poucos condicionadores da Kerastase que eu já usei, mas eu gostei bastante. Então, ela usa, mandou essa miniatura, que é o Leite Vital. Essa aqui é da linha Nutritive e essa aqui é a versão nova, tá? Como é que você diferencia a versão nova da versão antiga? Então, essa aqui vem escrito que é, ó, tem Plant, Base. Essa versão aqui, ela tem uma tampinha mais brilhante e uma tampinha assim, um laranja mais vivo. A versão antiga era meio fosquinha, né? Assim, um laranja mais fechado, tá? Então, esse produto aqui, gente, é incrível. Não dava muita coisa por ele, não. É um condicionador da Kerastase. Mas, minha gente, que condicionador maravilhoso. Já tem resenha aqui no canal, juntamente lá com o Livinho. Livinho, né? Nectatermique, meu Deus, passar isso aqui no teu cabelo, meu filho. É assim, essa Sapucaí, viu? Essa Sapucaí de tanto brilho que teu cabelo vai ficar uma coisa linda e incrível. E em primeiro lugar que eu deixei aqui, gente, um condicionador que eu já usei tanto, tanto, tanto. Eu fui pra São Paulo, eu levei ele num potinho. Porque vai que eu tomasse um banho de chuva, nada desse certo e no outro dia eu tinha que estar arrumada pro evento. Eu disse, não, eu vou levar, né? A dupla assim de shampoo e condicionador. Então eu levei quem, gente? Eu levei Mise en Scène. Gente, eu sou. Nossa, eu fiquei apaixonada por essa linha. Esse condicionador parece que você tá fazendo um botox no seu cabelo. Não porque vai deixar liso, não é isso. Mas porque deixa o cabelo muito brilhoso. O cabelo assim, organizado. Organizado. Com fonte de calor, sem fonte de calor. Se fizer fonte de calor. Minha amiga, eu acho que eu gostei mais do condicionador do que da máscara. Porque a máscara eu achei assim, ela bem, bem, bem pesadona. Meu cabelo, ele tá virgem, ele não tem muitos danos. Então, assim, eu fiquei apaixonada pelo condicionador. Vem fundido aqui. Com muitos e muitos e muitos óleos, 7 óleos. Então, gente, isso aqui é perfeição. É tanto que o meu, ó, olha só, é maravilhoso, gente. E o cheiro, o que é esse cheiro, né? Um cheiro de flor de laranjeira, um cheiro de perfume de gente rica. Gente rica mesmo. Lembra aquele Lanterdi, mas assim, sem aquele. Nossa, o Lanterdi é um perfume que eu não suporto. Mas esse aqui, ele é como se ele fosse assim, a melhor versão do Lanterdi. Ele atua, esse cheiro aqui é tudo que eu queria que o Lanterdi da Givenchy fosse. Então, esse produto aqui, gente, grava esse nome. Que ele é maravilhoso, tá disponível em vários tamanhos. Esse aqui é o tamanho de 530, mas tem de 600 e pouco, tem de 900 e pouco, 970 ml, assim, quase um litrão. Então, assim, nossa, gostei demais, demais. Eu vou ficar de olho nele, sim, na promoção lá no site dela usa, porque eu amei. Então, assim, com certeza é um condicionador que eu vou usar muitas vezes. Eu levei ele para a praia quando eu fui para a praia, lá para Tamandaré, agora no feriado 7 de setembro. Então, assim, perfeição. Mesmo depois dela dar pra com o cabelo engrenhado, meu Deus, eu lembro que eu entrei no mar, meu cabelo já estava embaraçado. E ficou um ninho. Então, esse produto aqui, nossa, desfaz os nós de uma forma perfeita. E o brilho, minha gente, olha, eu já mostrei esse brilho desse produto aqui no foco lá na minha resenha, né? Mas não custa nada te mostrar aqui de novo. Ele é assim, ó, durinho. Ele é um produto de respeito. É um dos melhores condicionadores, assim. Que eu já usei em toda a minha vida. Tô até com pena, sabe, de jogar isso aqui fora. Vou botar de volta, viu? Porque pensa numa linha maravilhosa. O sérum original é perfeito. Eu tô aqui no cabelo com esse aqui, ó, com o Audrey, que eu até mostrei pra vocês no dia de hoje, que é sexta-feira, dia do cliente. Que eu mostrei lá no nos stories do Instagram, né? Eu fiz aqui a escova e tal no meu cabelo. No final, eu passei ele, que ele garante selamento. Então, assim, gente, é perfeição esse produto, essa linha. Ela é para mim assim, sem defeito, sabe? Sem defeito até agora, todos os
Todos os produtos que eu usei da linha eu amei muito. Então, assim, me dá umas dicas também aí de condicionadores que você gosta, que você ama, que você acha que vale a pena. Por exemplo, Joy Cluster Lock eu nunca usei. É, o Joy com Moisture Recovery eu iria comprar na Black Friday, mas como teve uma promoção aí das miniaturas da Joico, eu adquiri, mas assim, não é um condicionador nosso que chega aos pés, por exemplo, da máscara em relação à quantidade de nutrição, a peso e nutrição, mas eu gosto dele porque ele traz a nutrição leve, tá? Mas se você tem outras dicas aí, deixa aqui no comentário que eu vou adorar saber. E se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo, se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar muito do meu conteúdo. Mais uma vez, gente, muito obrigada por assistir, um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!